Pessoal, vamos entender a taxa de preservação ambiental que a Prefeitura de Guarulhos está querendo cobrar dos aviões que usam o aeroporto de Guarulhos, hein? Isso vai dar uma confusão. Essa notícia foi sugerida por Ancap Z, Odraudi e mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. né? Pois bem, olha que coisa, né? Qual que é a história? Vocês sabe né? O governo serve para isso mesmo. O governo quer arrecadar dinheiro, quer tirar dinheiro das pessoas, não interessa como. É só ser criativo e consegue um jeito. Né? O que está que acontecendo? Guarulhos é um município da Grande São Paulo, para quem não sabe, não é do município de São Paulo, mas é faz parte da Grande São Paulo, da área metropolitana de São Paulo. E esse município, o principal elemento que tem lá, tem várias empresas lá, é um município muito industrializado, mas uma das coisas que tem lá é o Aeroporto de Guarulhos, que é o maior aeroporto de São Paulo. Né? E é, esse aeroporto tem um movimento enorme de aviões para tudo quanto é lado já há bastante tempo. E é, qual que é a ideia que deu lá nos vereadores lá de Guarulhos? Ah, vamos cobrar uma taxa de preservação ambiental. Ou seja, a gente vai cobrar pelo serviço de. É, da, da poluição e coisa pela poluição que os aviões trazem aqui é Guarulhos e não sei o que lá é coisa e tal e vai cobrar um valor aqui de 3,90 para cada tonelada de peso da aeronave, ou seja, vai dar uma grana lá, uma grana cara que vai ficar para cada, porque as aeronaves têm muito peso, né? Isso vai acabar custando bastante caro para as empresas aéreas. Né? Chega a ser engraçada a coisa, né? Porque a reportagem diz aqui, olha só, os passageiros não serão cobrados. Ah, porra, puta que pariu. É lógico que os passageiros serão cobrados, caralho. No momento que botarem essa taxa lá, a empresa que ela vai fazer? Ela vai repassar esse negócio para o valor da passagem. Pô, não tem como evitar, cara. Esse pessoal acha que que o pessoal come cocô. Ah, não, não vamos cobrar nada dos passageiros, é só das empresas. É igual o papo do, do imposto corporativo que o pessoal quer colocar. Não, a gente vai cobrar imposto, mas só das empresas. Meu amigo, deixa de ser idiota. É lógico que quem vai pagar são os clientes da empresa, no final das contas. Não tem como fazer outra coisa. A empresa é uma empresa justamente porque pretende. De dar lucro. Se uma empresa dessas tem um aumento de custo, pode até ser que ela não repasse esse aumento de custo no preço final. Por quê? Porque ela está no mercado com várias outras empresas que atuam naquele mesmo mercado, então ela não pode repassar esse custo. Então pode ser até que ela tome o um prejuízo e fique quieta. Mas se você tem um custo que agora é de todas as empresas no mercado, todas elas vão ter que pagar esse imposto para a Prefeitura de Guarulhos, então no final das contas é lógico que isso vai chegar no preço final, não tem jeito, porque todo o mercado foi. É, deslocado nesse sentido, né? Então, sim, quem vai pagar essa taxa são os passageiros dos aviões de Guarulho. Né? Mas aí a prefeitura fala que não, mas aí eu vou, a gente vai parar, a gente vai parar de cobrar a taxa do lixo da população, vamos fazer um monte de coisa, vamos fazer outros, outros mecanismos, vamos fazer, investir, não sei o que é lá, não sei o que é lá. Enfim, é o, o padrão de político que a gente sabe, que é, no final das contas vai tudo pro bolso do pessoal mesmo, duvido que acabem com a taxa de lixo. É, é, de qualquer forma, né? só falando que dessa forma poderemos Poderemos deixar de cobrar. Vocês acham que vão deixar de cobrar? Não, meu amigo. Estado não é uma entidade que pensa no povo, que luta. Não, o Estado é um ladrão que quer roubar você o tempo todo. O tempo todo o político fica pensando maneiras criativas de roubar o seu dinheiro. É só isso que eles fazem, não fazem nada de positivo, é só coisa ruim. Como mostra claramente o pessoal lá da Prefeitura de Guarulhos, né? Então, não é um projeto para desonerar os guarulhenses. É, vai nessa, vai nessa. É, é para roubar pessoas de forma geral. E pior, pode acabar pior para os guarulhenses, porque muita gente que mora em Guarulhos acaba trabalhando no aeroporto. E não tenha dúvida alguma, como os preços das passagens para Guarulhos vão ficar mais caros, todas as empresas vão ter que repassar esse custo. Outros aeroportos podem ficar mais viáveis e o que vai acabar acontecendo é de certa forma um esvaziamento do aeroporto de Guarulhos, o que certamente vai levar a demissões, a diminuição da quantidade de gente trabalhando lá. Mais uma ideia idiota de prefeito querendo fazer isso daí, né? Agora eu chamo a atenção de vocês para um detalhe, né? Primeiro, essa idiotice aqui que os passageiros não serão cobrados, não, quem vai pagar isso são os passageiros e é, só que o que, que acontece essa taxa de preservação ambiental ela não é uma ideia nova isso está acontecendo em muitos municípios principalmente municípios turísticos taxa de preservação ambiental aí por exemplo Ilha Bela está cobrando Morro de São Paulo na Bahia Fernando de Noronha um monte de cidade principalmente turística está cobrando isso Dizendo que é uma taxa para uh, os turistas, porque os turistas levam muita poluição e coisa e tal, então tem que ter uma taxa para isso. Né? E repara, embora esses municípios aqui tenham uma realidade diferente de Guarulhos, né, esses municípios eles uh, são municípios turísticos, que vai muita gente lá no município e cobra a taxa desses turistas, Guarulhos está usando a exata mesma taxa para cobrar do aeroporto. Né? É, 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 um, é uma situação um pouco diferente. Mas, da mesma forma, seria uma taxa de proteção, de preservação ambiental. Né? Ele cobraria das pessoas que estão em tese fazendo turismo em Guarulhos, passando de avião por lá. A gente sabe que, na verdade, o pessoa que vai para Guarulhos vai para São Paulo, na verdade, na maior parte das vezes, né? na imensa maioria das vezes. Enfim, é... só que tem um detalhe nessa, nessa questão, porque essa taxa é totalmente inconstitucional. Para início de conversa, é... isso não é uma taxa, isso é um imposto. Embora tenha o um nome de taxa. Taxa e imposto são coisas diferentes. Tem uma definição diferente aqui no Código Tributário Nacional e até na Constituição Brasileira. Taxa é aquilo que você paga em função de um serviço que o município presta para você. Então, por exemplo, existe muitas vezes a taxa do lixo. O que é essa taxa do lixo? Você está pagando porque o município presta o serviço de tirar o lixo da frente da sua casa e levar para algum lugar. Isso é uma taxa que é razoável, já tá, é constitucional. Você paga uma taxa, por exemplo, quando você vai na prefeitura tirar um alvará. Você tem que tirar um alvará na prefeitura, você vai lá, vai entrar com papel, a prefeitura vai carimbar as coisas, né? vai encher o seu saco com um monte de merda e vai carimbar lá, mas ela está fazendo um serviço em tese, né? um serviço totalmente desnecessário, mas em tese está fazendo um serviço, está cobrando uma taxa. Se você entra na justiça contra uma outra pessoa, você tem que pagar a taxa judiciária, a menos que você diga que é hipossuficiente e aí não pode fazer de graça. Mas então, entende a situação? Taxa é quando você usa o Estado, quando o Estado presta um serviço específico para você é, em troca dessa taxa. Se você não, não usar esse serviço, ele não vai poder cobrar essa taxa. O Estado não pode cobrar taxa de lixo de, de casas que ele não recolhe o lixo. Então ele não pode cobrar essa coisa de qualquer, de qualquer pessoa, ele só pode cobrar daquelas que ele fornece esse serviço. E qual que é o problema com essa taxa de proteção ambiental aqui? Que na verdade isso é uma coisa difusa, não existe. Em tese, é, quando, o serviço, quando o governo pre, é, prevê esse tipo de coisa, ele está fazendo de forma ampla, não está fazendo para pessoas específicas. Então, o fato é que essa, esse tipo de, de taxa está sendo questionado na justiça, tá? Já estava sendo questionado por esses outros municípios que inventaram esse troço de taxa de preservação é, ambiental. E certamente, agora que Guarulhos fez essa besteira, isso está arriscado andar mais rápido e ser julgado inconstitucional mais rápido. Eu não sei, né? Esse tipo de coisa é complicado, porque o que mais tem nessa história toda é furo, tá? É, é coisa que está na Constituição, dizendo que não pode cobrar. Uma das coisas mais absurdas que existe é aquelas contribuições. né? Sabe de que, é que surgiu a contribuição? A né? contribuição é basicamente a mesma coisa que um imposto, só que não tem a noventena. Qual que é a história disso? O imposto no Brasil tem lá um monte de limitação para o imposto. Você não pode criar imposto é, e cobrar imposto antes de 90 dias. Tem que criar o um imposto, tem que esperar 90 dias para cobrar esse imposto das pessoas. Tem a anualidade, só pode cobrar imposto um ano depois. Que no ano seguinte é o ano em que ele foi instituído. né? Então, ou seja, tem um monte de limitações para criar o imposto. Aí em determinado momento o pessoal falou assim: não, a gente precisa criar o um imposto agora e cobrar de uma vez. Ah, então. Mas não pode, porque imposto a Constituição não, não permite. Ah, vamos criar uma contribuição. Não, então agora uma contribuição obrigatória. Cara, é, assim, é um imposto, é a mesma coisa que o um imposto. Não, mas já foi decretado que é, que é válido, que pode, que a contribuição não tem que obedecer noventena, não tem que obedecer anualidade. Ou seja. É o que eu falo para vocês, gente. Esse negócio de dizer que ah, não, a, a, a Constituição protege o indivíduo, o indivíduo é protegido pela Constituição porque ela limita o Estado. O Estado não pode fazer qualquer coisa que ele queira. Não, ele pode, porque qualquer coisa ele muda o entendimento da Constituição, ele entende de forma diferente, ele rabisca diferente na Constituição, e pronto, a gente só se ferra. O Estado só ferra cada vez mais o contribuinte. E a prova tá aqui com mais essa idiotice da Prefeitura de Guarulhos. Um absurdo completo. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.